Oi pessoal, tudo bom? Hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês sobre Fala Tamires. Vamos ver, começando pela minha amigona, né, Emily. Tamires, você é inscrito no meu canal? Lógico que sim, né? Claro. Começando pela minha amiga Letícia. Tamires, quantos anos você tem? 12, claro, fiz sábado. E deixa eu ver aqui mais. Evelyn. Cara, eu amo a minha amiga. Sério, ela é a minha amiga mais favorita da escola. Só eu tô descabelada assim porque eu tava na aula de dança. Eu gosto dela também. Ela é minha amiga, muito. E todas as meninas da minha sala, Natália. Começa com a minha amigona, Natália, né? Deixa eu ver. A Natália falou assim: Amigas, eu vou fazer um canal. Será que dá certo? Eu falei, lógico, amiga, lógico que dá. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês gostaram. Tchau!